Fala, torcida carveira! O Criciúma é bicampeão estadual. Depois de vencer o Brusque, lá em Itajaí, pelo placar de 2-1, o Criciúma empatou aqui no Majestoso pelo placar de 1-1, conquistando o Campeonato Catarinense de 2024. E antes de você acompanhar tudo o que rolou nessa partida, inclusive a festa da torcida carveira, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar as notificações para não perder nenhum dos nossos conteúdos. E sempre lembrando que este vídeo e todos os vídeos do nosso canal são em parceria com a Hype Full Academias, a maior rede de academias do sul de Santa Catarina, e Anselmo Lanches, o melhor x-salada de Criciúma.
Deus do céu.
Eu não.